always okay. O menino tomou. Sua noite vai ser vergonha. E muita recalcada que me chama de piranha. Orelhante, vamos o que eu tenho. O que não presa? Não é minha culpa. Se eu tivesse uma moral. Orelhinho de frente, a sua orelha. Já com o dia que eu tô fazendo, tô louco.